Achei maravilhosa. Tem jeans para todos os gostos, para todos os preços. Jeans é o básico de tudo. É o que a gente usa todo dia, é o que combina com tudo. Dá para usar de dia mais simples, dá para usar à noite mais arrumada. E eu acho que o melhor investimento é uma calça jeans que vista bem no seu corpo.